mais visíveis no fim do inverno e primavera, a lagarta do pinheiro é uma praga importante de controlar. Nesta altura do ano, começam a descer em fila das árvores na habitual procissão. O contacto com a espécie pode provocar reações alérgicas. Se encontrar ninhos ou lagartas do pinheiro, não lhes toque e mantenha os animais afastados. Caso esteja num espaço público, contacte a linha Cascais ou reporte através do Fixe Cascais. Ajuda a controlar esta praga.